Agora, na nossa aula de matemática, dia 17 de junho, pessoal, vamos abrir o livro na página 182, certo? Aqui, ó. Estão vendo? 182, onde tem essas imagens aqui, certo? Vamos lá. Abriram o livrinho na página 182. Eu vou ler para vocês. Encontre neste cenário os elementos em destaque e faça uma marca. Você vai escolher uma marca para você fazer. Ou você pode fazer um X, ou você pode fazer um círculo, certo? Do jeito que você quiser. Aqui nós podemos observar várias coisas nessas imagens. Por exemplo, nós temos ruas, nós temos árvores, nós temos prédios, nós temos carros, nós temos pessoas, nós temos casas, temos várias coisas, não é? Nós temos faixa de pedestre, que já já vamos falar sobre. Vocês podem observar que aqui do ladinho, olha, nós temos objetos, imagens separadas. Nós vamos procurar essas imagens aqui e vamos fazer a marca nelas aqui, olhem. Certo? Vocês já escolheram a marca de vocês, é o X, é o círculo, do jeito que vocês quiserem. Nós vamos contar quantos objetos nós temos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, nós temos 21 imagens aqui. A tia está contando as árvores separadamente, tá bom? As arvorezinhas separadas. Então, nós vamos encontrar todas essas imagens aqui. Onde tem esse prédio? Onde está esse prédio? A tia já encontrou ele, está, olha. Aqui. Mas a gente tem outro parecido aqui também. E a faixa de pedestre? E o sinal de trânsito, onde está? Está aqui, olhe. Certo? E o carro lilás, o carrinho roxo, onde está ele? Vamos procurar. Ele está aqui, olhe. E o carrinho amarelo? Onde está o carrinho amarelo? Está aqui. Isso, certo? Depois que você terminar de procurar todas essas imagens, nós vamos passar para a atividade de número 3. Você pode pausar o vídeo, tá bom? Observe a cena e as pessoas que nelas estão retratadas. Depois, comente-as com os colegas e o professor. Só que a gente não tem os nossos colegas presentes e nem o professor. Então, nós vamos o quê? Dialogar à distância. Me digam aí, pessoal. Há crianças nessa imagem aqui. Vamos observar se tem crianças. Tem crianças. Elas estão acompanhadas de quem? De um adulto. Por quê? Porque criança não pode andar sozinha pelas ruas. Certo? Então, elas estão o quê? Atravessando a faixa de pedestre com um adulto. Exatamente, porque criança não pode andar sozinha, certo? Com quem você costuma caminhar pela rua? Você vai desenhar aqui, olha. Com quem você costuma andar pela rua? Nós podemos ver que aqui as crianças estão de mãos dadas com os pais, certo? Então, crianças menores de 10 anos não podem andar na rua. Não podem e não devem andar na rua sozinha, sem o acompanhamento de um adulto, certo? Você, qual a sua idade? Você tem o quê? 5 aninhos, então você não pode andar na rua sozinho. Tem que ser sempre acompanhado de um adulto, ok? Então você vai se desenhar aqui com que você anda pelas ruas, ok? Então sempre que for atravessar a rua também com um adulto. Qualquer tipo de saída, você tem que andar de mão dada com o seu papai ou com sua mamãe, certo?
E quais os cuidados você e os seus familiares têm ao andar pelas ruas? Quais os cuidados que você tem sempre que você for andar pelas ruas? Olhe para um lado, para o outro. Quando for atravessar uma avenida ou quando for atravessar uma rua, não solte a mão da sua mamãe ou do seu papai, certo? Sempre com todos os cuidados devidos, ok? Então não esqueça de fazer a atividade, ó. Um beijo bem grande.